pô, cadê meu óculos aqui? Oh, tá na minha mão. Tô procurando óculos e o óculos na minha mão. Vai ver que vai dizer que nunca aconteceu isso com você. Tá procurando alguma coisa e o negócio tá, tá com a coisa na mão ali. Tava procurando óculos aí. Beleza, galerinha? São 10 e. Deixa eu ver aqui, tô com os olhos meio nuviados. Por causa do sol. Os olhos meio nuviados. 10h38 da manhã do dia 17 de setembro de 2015. Estamos na rodovia Presidente Dutra, sentido São Paulo, Nova Dutra. Já chegando aqui próximo à cidade de Taubaté. Acabei de passar ali por Cruzeiro. Estamos passando praticamente aqui em Cruzeiro. O que é aqui? Faz tanto que acabo esquecendo esse lugar. Já passei ali Aparecida, acabei de passar por Aparecida. Daqui a pouquinho nós estamos lá em Taubaté. Estamos indo para Aparecida de Goiânia, tranquilo, pesadão, 34 toneladas, sem muita pressa. Caminho livre, sinal verde, tranquilidade, serenidade, devagarinho, de boa, dirigindo com consciência, que a viagem não cansa, você fica tranquilo. 70, 85, 90, às vezes uma puxada de um 110 num topogã aí, não dá nada se você tiver consciência do que estiver fazendo e tiver segurança. Não vou dizer que nunca passei de 100, já passei, às vezes uma puxada ali para embalar. Só que tem que ter consciência, a gente tem que ter muita prática e muita consciência do que está fazendo e saber com o que está trabalhando. Vai dar velocidade aqui normal, padrão 80, 85, 90, pau de boa. E estamos indo embora. Vamos para lá, quero ver se chego até Araraquara hoje lá, dar um QAP lá. E pessoal, aquele lance lá do aplicativo, do rapaz, o nome do aplicativo vai ser Zoom. É o Ebert, o proprietário, um dos proprietários. Só que ainda tá formulando. Eu acho que já deve estar pronto, ele vai me passar o link. E outra coisa, gente, se é pouco ou é muito, o que ele vai dar, para mim, tá bom. Eu não tenho objetivo em ganhar dinheiro com isso, gente. Coloca isso na cabeça. É só fazer amizade, pra mim é uma terapia, ficar curtindo. Pagou a internet, tava com bom, esquenta a cabeça não. Depois se der dinheiro, a gente conversa, faz. Eu falei pra ele, ele queria fazer um contrato. Eu falei, não, vamos fazer um negócio meio informal aí. Depois a gente vê melhor aí, se der dinheiro a gente. Dinheiro é bom, né? Quem que não gosta? Eu não sou bobo. Mas não é esse o fundamento, não. Mas se der tudo bem, a gente vai fazendo aí. R$200 que eu gasto na internet, são 170 no plano da Vivo e mais a ligação que eu uso no outro aparelho, que é o aparelho da TIM, que é só para telefone. Agora, rapaz, ficando bom para os dois, tá bom demais. A modo que ele pode passar a pagar a minha internet e a modo que eu fico de tranquilidade, não tem problema nenhum, moço. Que isso. Agora tem gente já gorando o negócio, é muito pouco, não, tá bom assim. Depois a gente vê pra frente, se der dinheiro um pouco mais, mas é, pra mim importante é fazer os vídeos que eu gosto, é uma terapia, vou conversando com vocês, e aí tá bom demais, já tá bom, né? Então, pessoal, é tudo muito relativo, importante é fazendo amizade, eu me distraindo, conversando com vocês. Já tá bom demais. Aí se ele vai pagar a internet, tá bom. Não, mas eu quero fazer um teste com esse aplicativo que ele vai fazer. Eu quero fazer um teste real, quero ver se funciona. Falei pra ele, cara, tu não me queima a cara, seu viado. Eu falei, se tu me lascar, eu te lasco todinho. Eu tenho um exército de gente aí que vai à tua captura aí, ó. Não vem me lascar. Não. Eu falei, não. Eu fui lá, fui conhecer o negócio dele lá. Falei, se tu me lascar, tu vai ver que tu vai arrumar pra cabeça. É fácil, eu quebro esse teu aplicativo aí em dois tempos. Eu falei, não, o negócio é sério. Aí eu fui lá pra conhecer, não, o negócio é. Que eu falei, pra mim, eu tenho caráter, sou humilde, tenho hombridade e não quero sacanagem na minha comunidade, não. Se tu fizer uma coisinha de errado, sair fora do contexto do meu propósito, ou quiser fazer alguma bobagem, alguma brincadeira aí, aí daí vai ficar ruim pra você. O negócio tem que ficar bom pros dois, né? Dando bom pros dois, tá bom demais. Aí, não, eu falei, não. A moda que não adianta você ficar bom pra ele e pra mim, não. Pra mim tá confortável. E se alguém tiver achando que tá...